Tudo bem com vocês? Estamos indo na gincana do Rio da Mica. Agora sim, conversando direito. Vem aqui. Ai, eu até tirei um pouco a máscara porque não estava nem conseguindo respirar.位置について。出て出て出て出て出て。あ、とかだ、とかだね。 169枚。白。うん、あやちゃん、白髪が。退場します。見てなかった？うん。見れる？右足。スレッグ。 ほら、りゅうくん立ったよ、立った。
か今走ってるよ、そこそこそこ。頑張れ、リュウくんって。Vamos a colocar esse ano aí, essas bolinhas na nossa árvore. Olha, já está de noite e estamos na estação de Shigo. E olha em frente, que linda essa iluminação. Querida, né, Ryukan? Kaito, dame, ó. Dame, dame. Haire nai tomo yo, soko. Que linda, né? Vem, Kaito, soko doro da yo. Aí é pista, filho, vem aqui. Que lindo. Vem aqui, vem. Ah, olha que vocês... Vai tirar uma foto? Vem, Kaito. Aí não. Vai tirar uma foto, hein? Um, dois e... Vem. Aparece. Vem aqui. Aqui, aqui, aqui. Aparece aqui. Kaito, vem. Vem aqui, Kaito.